Olá, boa tarde. Eu sou o Roberto Camargo e estamos de volta com mais uma edição do Governo Agora. O vice-presidente Hamilton Mourão está em São Paulo. Ainda hoje, na sede da Fiesp, ele será homenageado com a Ordem do Mérito Industrial. Mais cedo, Mourão participou de um encontro para fortalecer as parcerias entre Brasil e África. A sétima edição do Fórum Brasil-África teve como tema a segurança alimentar Caminhos para o crescimento econômico. Os participantes debateram a ascensão da fome no mundo depois de um período de declínio prolongado. Durante o evento, o vice-presidente da República, Hamilton Mourão, traçou um panorama sobre o cenário mundial, mas destacou que o Brasil e países africanos podem ter um papel crucial no que chamou de período de transição geopolítica. Particularmente no campo da segurança alimentar, Brasil e África. Contam com um terreno fértil para aprofundar o comércio e a cooperação. Em seu discurso, o vice-presidente destacou que a África é o continente cuja economia mais cresce no mundo. Lembrou também que a população africana deve passar de 1,3 bilhão de pessoas hoje para 2 bilhões até 2050. Para ele, esse cenário pode abrir mercado para empresas brasileiras. Fatores geográficos e culturais. Fazem da África espaço privilegiado para a internacionalização das empresas brasileiras de diferentes setores. Com destaque para as áreas de construção civil, energia, defesa, tecnologia e produção de alimentos, além de importante mercado para os produtos brasileiros. Tudo pronto para o Brasil sediar a 11ª edição da Cúpula do BRICS aqui em Brasília, nos dias 13 e 14 de novembro. Nesse período, o espaço aéreo terá regras especiais com restrições para o sobrevoo na capital federal. O BRICS reúne Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. O Brasil assumiu a presidência rotativa do bloco. No encontro, devem ser assinados acordos para atrair investimentos, além da cooperação técnica em ciência, tecnologia e inovação entre os países. O governo agora fica por aqui. Continue nos acompanhando pelas redes sociais. Nos vemos na próxima edição. Até lá.